sob a proteção de Deus, havendo número legal, em nome do povo tocantinense, quero aqui dar boas-vindas a todos aqui presentes e declaro aberta a presente sessão solene destinada a dar posse ao excelentíssimo senhor vice-governador Vanderlei Barbosa no cargo de governador do estado do Tocantins. Convido para compor a mesa as seguintes autoridades: o vice-presidente da Câmara Municipal de Palmas, vereador Rubens Unchoa. Convido para compor a mesa o presidente do Tribunal de Justiça, presidente do Tribunal de Contas do nosso estado, conselheiro Napoleão de Souza Luz Sobrinho. Convido a prefeita de Palmas, Cíntia Ribeiro. Convido a Defensora Pública Geral, Estela Maris Postal. Convido a Procurador-Geral de Justiça, doutor Luciano Casarotti. Convido Excelência Deputado Federal Célio Moura. Convido o Deputado Federal, Deputado Osíris Damaso. Convido o ex-governador, doutor Raimundo Boi. E nomeio uma comissão composta pelos senhores deputados, deputada Wanda Monteiro, deputado Helenil da Penha, para fazer adentrar ao plenário o excelentíssimo senhor vice-governador Vanderlei Barbosa.
Concedo a palavra ao deputado Jair Farias, primeiro secretário, para proceder à leitura do texto bíblico. Consagre ao Senhor tudo o que você faz. Os seus planos serão bem-sucedidos. Provérbio capítulo 16, versículo 3. Amém. Convido a todos os presentes para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro, executado pelo músico Badinho Araújo. Do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Em teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminada ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, nossos rios, tem mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. E diga ao verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adore a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Nesse momento, daremos início aos procedimentos alusivos à posse do governador do Estado. Convido o senhor Vanderlei Barbosa para, de pé, na tribuna, prestar o compromisso constitucional de posse no cargo de governador do Estado do Tocantins, nos termos
do artigo 39, parágrafo 2º da Constituição Estadual. Na mão esquerda, que eu sou canhoto. Prometo manter, defender e cumprir as constituições federal, estadual, observar as leis, promover o bem geral, sustentar a união, a integridade e o desenvolvimento do Estado. Assim, eu prometo, senhor presidente, senhores deputados, população do Tocantins. Concedo a palavra ao primeiro secretário, deputado Jair Farias, para proceder à leitura do termo de posse do excelentíssimo senhor Vanderlei Barbosa no cargo de governador do Estado do Tocantins. Estado do Tocantins, Poder Legislativo. Termo de posse do excelentíssimo senhor Vanderlei Barbosa Castro, no cargo de governador do Estado de Tocantins. Aos 11 dias do mês de março do ano de 2022, às 20 horas, em sessão solene realizada no plenário do Palácio João, deputado João de Abreu, sede da Assembleia Legislativa do Estado de Tocantins, nesta capital, foi convidado pelo senhor presidente, deputado Antônio Andrade, o senhor vice-governador Vanderlei Barbosa Castro, a prestar o compromisso legal, a fim de ser investido no cargo de governador do Estado, em virtude da vacância do cargo nos termos do artigo 39, parágrafo 2º da Constituição Estadual, proferindo as seguintes palavras: prometo manter, defender e cumprir as Constituições Federal e Estadual, observar leis, promover o bem geral, sustentar a união, a integridade e o desenvolvimento do Estado. Prestado o compromisso foi o senhor Vanderlei Barbosa Castro, declarado e empossado no cargo de governador do Estado do Tocantins. Para constar, lavrou-se o presente termo de posse, que, após lido, foi assinado pelo seu presidente e pelo empossado. Vanderlei Barbosa Castro, governador. Antônio Andrade, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Tocantins. Convido o excelentíssimo senhor governador Vanderlei Barbosa para assinar o termo de posse e, em seguida, receber a faixa governamental. Neste momento, declaro empossado
no cargo de governador do estado do Tocantins, o excelentíssimo senhor governador do estado do Tocantins, Wanderlei Barbosa. Em cumprimento ao que determina o artigo 39, parágrafo 2º da Constituição Estadual. E agora concedo a palavra ao excelentíssimo senhor governador do estado do Tocantins, Wanderlei Barbosa, para a sua saudação ao povo do Tocantins. Senhor presidente, deputado Antônio Andrade, cumprimento o ex-governador do nosso estado, Raimundo Boi, o deputado federal, amigo Osíris Damaso, cumprimento o deputado federal e amigo Célio Moura, procurador-geral de Justiça, Luciano Casarotti, defensora pública-geral, doutora Estela Mares Postal, presidente do Tribunal de Contas do Estado, conselheiro Napoleão Sobrinho, prefeita de Palmas, prefeita amiga Cíntia Ribeiro, vice-presidente da Câmara Municipal, vereador Rubens Uchoa. Cumprimento os senhores vereadores, os senhores deputados Cleiton Cardoso, vice-presidente da Casa, Léo Barbosa, segundo vice-presidente, Jair Farias, primeiro secretário, Valdemar Júnior, segundo secretário, Wanda Monteiro, terceira secretária, Amália Santana, quarta secretária. Cumprimento ainda os meus amigos deputados, Amélio Caires, Cláudia Leles, Eduardo Bonagur, ou Eduardo Dudertins, Eduardo Siqueira Campos, Helenil da Penha, Fabião Gomes e San Saado. Cumprimento a deputada Luana Ribeiro, o deputado Newton Franco, deputado Olinto Neto, professor Júnior Gel, deputado Ricardo Aires, Valdereis Castelo Branco, Vilmar de Oliveira, José Roberto e Gutierre Torquato, os vereadores de Palmas, cumprimento o vereador Marilão Barbosa, vereador Juscelino Rodrigues, quero cumprimentar e agradecer pela presença os prefeitos de Filadélfia, o amigo Davi Bento, de Mateiros, o amigo João, pastor João, de Jaú, Luciene Araújo, de Monte Santo, enfermeira Nesita, de Recurso Holândia, prefeito Vinícius, de Itaporã, prefeito Zé Rezende. Quero cumprimentar os meus filhos, a minha família, saudar todos os nossos secretários, todos os tocantinenses, a nossa imprensa, e falar da minha alegria, nesse momento ímpar, da nossa história, da minha história. E aí, deputados, eu não tenho por característica escrever discurso. Eu quero falar daquilo que o meu coração externa ao povo do meu estado, ao povo do nosso estado. Eu quero dizer a todos que a minha chegada, de maneira efetiva, ao governo do estado, traz a mim ainda mais responsabilidade. Não mudarei em nada aquilo que estou fazendo há 4 meses, lutando diariamente, percorrendo o nosso estado, manifestando o meu desejo de arrumar as coisas, de consertar, de colocar o estado que vem com muitas dificuldades no rumo certo. Essa é a minha obrigação. Não farei nada de maneira diferente, farei aquilo de maneira planejada, com uma equipe de secretários que nós escolhemos por conhecer o nosso território, por estar aqui junto conosco, como é o caso de Jairo Mariano, ex-prefeito, de Márcio Pinheiro, também ex-prefeito, de Flávio Cabanhas, vereador do nosso estado. O nosso mandato é composto por homens e mulheres que conhecem a nossa realidade histórica e as nossas necessidades. Não lutarei em nenhum momento para não ser para resolver problemas. Não estou em busca de poder. Eu estou aqui em busca de fazer o melhor e de trabalhar pelo nosso povo. Não me impressiona. O que mais me impressiona é poder salvar uma vida.
durante esses 4 meses, senhores deputados, senhoras deputadas, tocantinenses, senhores chefes de poder, durante esses 4 meses eu fiquei atento aos hospitais. É uma luta que temos a percorrer. Não me deixa satisfeito vendo que ainda temos pessoas nas filas de regulações por uma cirurgia. Isso me entristece. Da mesma forma, nós sabemos que o estado do Tocantins, que tem hoje muitos problemas, também é um estado rico, que tem um setor produtivo forte. E esse setor produtivo forte carece, da mesma forma que carece a mobilidade social, de infraestrutura. Nós precisamos, nós necessitamos de boas estradas. E sabemos o tamanho que é o desafio. De norte a sul, durante o período de chuva, nós sofremos com a qualidade das rodovias. São mais de 1.000 quilômetros de rodovias que precisam passar por recuperação. Recuperação não é tapa-buracos. Tapa-buraco é um termo emergencial. Nós temos que fazer a troca da malha asfáltica de mais de 1.000 quilômetros de estrada nesse nosso estado. E aí, presidente Napoleão, é daqui, mais do que daqui em Goiânia, que nós temos que reparar nesse verão. Vamos dar conta? Vamos nos empenhar muito. Vamos trabalhar muito, junto com esses amigos deputados, que nunca nos faltaram o apoio necessário para que fizéssemos, para que aprovássemos aqui uma boa matéria de interesse da sociedade tocantinense. Fiz um compromisso, não mandar para essa casa matérias para maltratar as pessoas. Quando nós tomamos uma decisão pelo Jalapão, nós buscamos principalmente observar o que pensava as pessoas no Jalapão. Nenhum projeto pode ser para maltratar as pessoas. Projeto é para atender a sociedade. Se uma população de uma cidade não estiver satisfeita com um projeto, nós temos que repensar. Governo não é o todo-poderoso, governador não é. Governador é um homem comum colocado pelo povo para fazer o gerenciamento das finanças públicas. Nós temos que fazer de maneira coerente. Eu vejo ali pessoas que querem tomar posse nos seus concursos. Dessa tribuna nós falamos que daria posse. Essa semana nós chamamos, discutimos essa questão. Nós vamos chamar o pessoal do socioeducativo e da polícia penal. Todos serão chamados esse mês. Depende apenas agora da tratativa aqui na Assembleia que iremos mandar. Terça-feira a matéria estará pronta, daremos posse a todos aqueles que estão aqui. São 115 do socioeducativo e aproximadamente 155. Da mesma forma, já estamos mandando por recrutamento 1.500 homens, policiais militares, que farão a substituição nas ruas e nas cidades tocantinenses. E mais 100 bombeiros. E aqueles que não forem chamados por força de edital. E aí eu falo diretamente ao amigo deputado Elenil, que tem buscado. Elenil, não queremos prejudicar um edital que possa anular um concurso, mas nós iremos colocá-los no cadastro de reserva. Então, logo fazer o recrutamento, e nós podemos chamar, chamaremos da mesma forma, porque o nosso estado precisa de homens nas ruas, segurança pública, saúde melhor. Nós não queremos ver pessoas nos corredores. Nós temos feito, junto com os amigos prefeitos, com alguns que têm centro cirúrgico, estamos fazendo convênios, para que eles possam nos ajudar, operando nos seus municípios. E dessa maneira, fizemos também convênios com os prefeitos, nesses 4 meses, com os repassos constitucionais em dia. Fizemos também na hora do transporte escolar. Para melhorar o transporte escolar, nós passamos a responsabilidade e o dinheiro, e mais do que era passado, mais do dobro, para que os prefeitos pudessem dar aos nossos filhos, aos nossos estudantes, um transporte escolar mais seguro e com mais qualidade. Eu peço sempre que seja, inclusive, com ar-condicionado, para dar esse conforto aos nossos estudantes. Nós fizemos algumas outras situações acompanhadas pelos tocantinenses. Colocamos a jornada de trabalho em 6 horas, porque não é porque isso diminui o trabalho do servidor, mas dá a ele a condição de ficar mais tempo com as suas famílias e economia para o Estado. Isso é do coração do gestor. Nós temos que fazer aquilo que é bom para a população e para os nossos servidores. Então, pagamos, cancelamos um contrato de 117 milhões que ia colocar monitoramento nas escolas. Cancelamos um contrato de 30 milhões para trocar os móveis da Secretaria de Educação. E esse dinheiro nós aportamos mais recursos
e pagamos passivos dos nossos professores, que tinha passivo de 2015 para cá e tinha também de 2008. Esse mês, nós já estamos anunciando, vamos pagar mais 20 milhões de passivo dos nossos professores do ano de 2014. Hoje nós conversamos com dirigentes da Polícia Militar. Esse é o nosso mandato, deputado Elenil, que está em curso. Nós estamos apenas oficializando após a vacância do cargo, mas nós vamos continuar a nossa busca, a nossa lida diária. Nós vamos discutir com a Polícia Militar, com a Polícia Civil, com o quadro geral, com os nossos enfermeiros e médicos, com a saúde. Nós vamos discutir, continuar discutindo com os nossos professores. Nós faremos um governo de equilíbrio, mas faremos um governo de resgate. Não adianta governos dar aumentos e não pagar. Não adianta promover militares e não pagar as suas promoções. Nós pagamos esse mês as promoções de 2019 e 2021. Nós já pagamos, estamos pagando a diferença agora, porque nós queremos ver policiais motivados, nós queremos ver a nossa população segura. Então, nós temos muito o que fazer. Fizemos um convênio com os municípios tocantinenses, aportamos para todos os municípios 2 milhões de reais. Talvez, numa cidade grande, isso não faz muito efeito, mas numa cidade 0,6, numa cidade 0,8, isso faz uma diferença extraordinária. Teremos cidades melhores, cidades mais salubres e bonitas, porque nós vamos recuperar praças, recuperar as vias urbanas, e iremos dar também condições de fazer recuperação e construção de ambientes esportivos. Esse é o nosso trabalho. Nós faremos junto com vocês. Não vão me ter diferente do que eu fui até hoje. Eu passei por essa casa por 8 anos. Os senhores viram de que maneira me comportei. Não serei um governo de protocolo. Não serei. Serei um governo que trabalharei de maneira simples, abraçando todos, abraçando os meus vereadores e amigos. Fui vereador por 60% da minha vida profissional. Eu quero que os vereadores tenham espaço no meu governo. Eu, da mesma forma, os nossos prefeitos, os nossos ex-prefeitos e vice-prefeitos, todos terão a porta aberta para conversar. Eu sei que não é fácil a demanda, mas nós vamos trabalhar dessa forma. Não precisa ninguém ter o SUS. Olha, Vanderlei efetivou, vai mudar. Se eu for reeleito daqui a pouco, se for candidato, vai mudar. Essa é uma consciência minha. Não estamos aqui eternamente. Nós não somos concursados para ser governador. Nós temos 4 anos de mandato. Eu tenho apenas esse resto de mandato. Se for reconduzido, terei mais um tempo. Esse tempo é para trabalhar pelas pessoas. Hoje eu estou aqui com vocês. Amanhã estarei no Sudeste. À tarde estarei em Guaraí. Depois da manhã estarei em Vanderlândia. É assim que a minha vida vai ser. Vendo os problemas e buscando solução. Sempre que precisar dessa casa, eu vou acionar, porque sei que aqui tem deputados comprometidos com o povo tocantinense. Nunca deixaram faltar a mim? Não. Vocês nunca deixaram faltar ao povo desse Estado. Eu tenho a convicção que não deixarão. Não colocarei vocês em situação difíceis. Não mandarei um projeto que vai causar estranheza para os senhores. Serei um governador de coerência. Trabalharei para responder de maneira positiva aos anseios de uma sociedade que precisa. Há um setor produtivo que cresce. Há um comércio que cresce. Hoje eu assinei junto com a prefeita de Guaraí e o deputado Olindo Neto, já as licitações do setor agroindustrial. Não preciso ser empresário para saber que o setor empresarial e industrial do nosso Estado não tem um parque com infraestrutura. Trabalharei junto com a representação social dos empresários, com a Secretaria de Indústria e Comércio, bem dirigida por Beto Lima, para que nós possamos fazer essa infraestrutura que precisa para termos endereços saudáveis, salubres, para montar as nossas empresas, gerar empregos e divisas para o nosso Estado. Eu quero trabalhar, como falei anteriormente, sintonizado, de maneira planejada. Não estou aqui para improvisar. Tudo o que faremos, faremos dentro de uma linha de planejamento. Tenho secretários eficientes na Secretaria da Fazenda, no planejamento, na infraestrutura, na saúde, na educação, no turismo. Ali o meu amigo Erci Filho, no governo, o César Halum, são homens que conhecem a nossa realidade, homens e mulheres. Eu quero dizer a vocês, não faremos aquilo que não é coerente. Todos estão de olho em nós.
mas quem tem que estar, quem está de olho em nós de verdade, é Deus que nos colocou aqui. Nós estamos aqui pela força de Deus. Fica aqui o meu abraço a todos vocês que estão aqui, a minha gratidão e a tranquilidade que levo aos tocantinenses. Não teremos, dentro dos últimos 4 meses, eu tenho certeza pela pesquisa que tenho na mão, que as pessoas têm convicção e confiança no nosso governo, na nossa maneira de governar, no nosso cuidado com os tocantinenses. Eu me preocupo cada dia mais com a saúde. A saúde precisa ser e vai ser uma prioridade do nosso governo. Atravessamos uma pandemia. Graças a Deus já estamos podendo tirar a nossa máscara em alguns momentos. Os estados já estão tirando o uso da máscara de maneira obrigatória. E nós daqui a pouco vamos tirar também, porque nós temos que vacinar a nossa comunidade. Eu peço a todos, se vacinem, se protejam, dê a segurança ao próximo que está do nosso lado. A vacina é o melhor caminho. A vacina, depois que nós vacinamos e passamos de 60%, nós vimos que diminuiu a força do vírus no organismo das pessoas. Então eu peço, eu clamo à população tocantinense que se vacinem, porque nós queremos dar uma tranquilidade ao comércio, nós queremos dar tranquilidade às pessoas, para que elas possam andar nas ruas livremente, sem a máscara, e que aqueles que vão usar a máscara, que querem usar para se proteger, que possam usar, mas que não seja de maneira obrigatória, e a única forma é a vacinação. Fica aqui o meu abraço mais uma vez a todos os tocantinenses, e a minha dedicação é para vocês, com a força de Deus, que eu irei trabalhar. Eu quero desejar ao governador Wanderlei Barbosa muito sucesso nesta missão. Peço a Deus que te abençoe. Peço a Deus que te proteja, para que Vossa Excelência possa fazer uma gestão voltada para aquelas pessoas mais carentes do nosso estado. Conte sempre com a parceria da Assembleia Legislativa do nosso estado. Nós sempre vamos estar do lado de Vossa Excelência e do lado do povo do nosso querido estado do Tocantins. Quero agradecer a presença de todos e encerro a presente sessão solene de posse do governador do estado do Tocantins, convocando sessão ordinária para dia e hora regimentais. Está encerrada a presente sessão. Sidney, me confirma aí.
Muito bem, encerrada a sessão especial de posse, nós vamos tentar conversar com o governador Wanderlei Barbosa. Meu mestre, vamos escrever nosso livro, rapaz. Vamos escrever, tranquilo. Esperar um momento aqui oportuno para conversar com o governador. Enquanto estão tirando os selfies, parabenizando. Tudo bom, né? Todo dia tira foto do governador. Tira foto todo dia com o governador, Ricardo. Pois é. Já deu tua foto. Mas depois da foto não, né? É base, não é assim. Ô, meu amigo, como é que tá? Na luta aí, pensei que você já tinha aposentado, mas não quis não. Não, já me aposentei, mas. Governador, mais uma vez. É, vamos aguardar, estamos aguardando aqui os cumprimentos do governador, as pessoas, familiares. Mais uma vez, parabéns. Deus quiser. Obrigado. Obrigado. Depois dessa foto. O senhor agora é candidato? Olha, eu sou governador agora de maneira efetiva e claro que nós temos um projeto para o Estado. Eu não posso fugir de uma responsabilidade junto com tantos companheiros que se comprometeram em lutar junto com a gente, que trabalham junto com a gente diariamente. Então nós vamos viabilizar, se Deus quiser, os projetos e vamos tocar esse Estado de maneira muito coerente e cuidadosa para que ele não sofra da maneira que vem sofrendo até aqui. Roberta Janela, partidária. Para qual partido o senhor vai? Eu vou ao Republicanos, é o partido que nós escolhemos pela ideologia, pela forma que nos convidaram, aí o deputado César Halum, e eu fiquei muito feliz pelo convite, e nós vamos buscar fortalecer essa sigla para que a gente possa ter nela grandes projetos. Vai ter uma mexida no escalão? Vai ter uma mexida no escalão, no secretariado? Não, nós fizemos já as mudanças necessárias, nós temos, quando tiver necessidade, em qualquer momento nós podemos modificar. O governo é para isso, para ir se adequando e fazendo o melhor pelo Estado. Mas não temos nenhuma proposta para esse momento, não. Governador, o que os tocantinenses podem esperar do senhor agora, oficialmente, como governador do Estado do Tocantins? Traz aí
uma equidade ao Tocantins, um equilíbrio agora ao Estado? A mesma dedicação. Nós temos um Estado que está equilibrado. Estamos pagando em dia os nossos servidores, os nossos fornecedores. Estamos trabalhando para manter a regularidade, o Estado dentro da regularidade fiscal. Então, essas questões todas. Então, nós iremos fazer o nosso planejamento. Estamos com um planejamento em curso para fazer obra, recuperar rodovias, fazer novas estradas para o povo do Tocantins, melhorar a qualidade dos nossos hospitais, das nossas escolas. Uma série de projetos que temos em curso que nós iremos fazer. Então, a população, eu tenho certeza que tem entendido a nossa maneira de trabalhar, o nosso projeto, e seguramente vai ficar satisfeito com aquilo que vamos fazer. Governador, o senhor falou que não será uma gestão de protocolos. Como que o senhor pode afirmar isso ao Tocantins? Como que o senhor garante isso aos eleitores? Nós, é um governo de acessibilidade, onde as pessoas podem discutir conosco as melhorias que o Estado precisa. Nós vamos continuar trabalhando de maneira muito simples, não permitindo que a burocracia emperre ou não deixe as pessoas de aproximarem de nós. Nosso governo é sem protocolo, que eu falo dessa maneira. Você pretende dar continuidade a todos os projetos, a todos tudo que já foi dado andamento, desde o início até mesmo da gestão anterior, que o senhor também fazia parte? Olha, muitos projetos que estavam em curso, que são bons para a sociedade, nós estamos fazendo. Nós estamos com uma série de projetos em curso e outros que vinham. Nós estamos não só do governo que afastou, mas de outros governos também. Nós temos escolas aí de outras épocas que estavam paralisadas e nós demos prosseguimento. Da mesma forma, hospitais, da mesma forma, pontes, rodovias. Nós vamos trabalhar para que o nosso Estado tenha a devida infraestrutura esperada por todos. Ou seja, o senhor está fortalecido para continuar o seu trabalho. Exatamente isso. Nós estamos cada dia mais revigorados, porque nós temos, graças a Deus, amigos, pessoas que nos orientam para o bem, para que nós possamos fazer um trabalho de coerência por todos os tocantinenses. Você pode dar a última mensagem a todos os tocantinenses que vão estar assistindo o senhor agora? De confiança. Eu quero que todos acreditem que nós vamos trabalhar diariamente. Nós vamos lutar diariamente para corresponder à expectativa de todos. Nós sabemos que temos muitas dificuldades. Não temos um Estado com facilidade. Nossas estradas estão ruins, temos hospitais para concluir, para melhorar o tratamento, a saúde. Temos escola em péssimo estado de conservação que nós temos que arrumar. E dessa forma, nós sabemos que temos essas dificuldades, mas também que nós temos a luta, o trabalho, a dedicação para encontrar soluções. Senador, o senhor falou do apoio aí ao bem, governador Wanderlei Barbosa. Deu entrevista agora falando sobre o trabalho que vem sendo desenvolvido, que dará prosseguimento. Falou sobre a possível candidatura, foi logo no início feita a pergunta se ele iria se candidatar. E naturalmente, como homem político, ele soube explicar. Deu um branco agora o deputado aqui de Americai. Pois é, vamos conversar. Tentar conversar com alguns deputados aqui. Deputado Amélio Caires. Você consegue fazer uma entrevista nessa muvuca aqui? Você consegue? Consegue, é direcionado, perguntando aqui. A mudança. Qual a avaliação que você faz agora de todos esses episódios que ocorreram, que estão cercando o Tocantins? Na verdade, mudança para melhor. Lógico que quando a gente vota, no intuito que as coisas deem certo. Mas, infelizmente, houve o que houve, eu acho que não temos que olhar para trás, olhar para frente. Várias esperanças, não só minha, mas do todo o povo tocantinense,
que as coisas possam se acalmar e que realmente o Tocantins seja tocado em frente, com muita determinação, muita luta, que possamos assim atender os anseios da comunidade que tanto merece e tem sofrido tanto com esses transtornos políticos e jurídicos que tem tido nesse estado. Você sentiu que ele se voltou preocupado com o bico do papagaio? Também. Eu acho que é o estado todo, é uma situação não só no bico, mas do estado todo, Jalapão, Sudeste. E o bico que nós representamos, trazemos aqui uma grande esperança e o povo está bastante esperançoso para que dias melhores virão. Muito obrigado. Conversei com o deputado Amélio Caires, representante do bico do papagaio. Vamos tentar conversar com outras pessoas aqui. O governador continua sendo parabenizado, digamos assim. E o número de selfies também é bastante significativo. E aí, também? Vai ser pancada. Tentar conversar com outro parlamentar. Excelente, não é diferente daquilo que ele vem fazendo. Ele vinha como governador em exercício, fazendo um excelente trabalho. E no seu discurso disse a todos os tocantinenses que não mudará nada. E nós temos a garantia, nós que o acompanhamos diariamente, nós sabemos do trabalho que ele tem, o comprometimento, a responsabilidade que ele tem. Aqui, esse discurso foi para nos garantir a continuidade do excelente trabalho. Então, eu tenho certeza que Vanderlei continuará trabalhando em prol do povo tocantinense. E, com certeza, Deus vai lhe dar a vitória para que ele continue a partir de 1º de janeiro de 2023 por mais 4 anos. Obrigado, deputada Vanderlei de Castelo Branco. Deputado Fabião Gomes, oi. O que você achou do discurso do governador? Ah, um discurso simples, mas muito valoroso, né? Ele tem a linguagem nossa de tocantinense, mas fala com firmeza e fala com coração. Então eu tenho a impressão que vai ser mesmo um grande governador. Nós estamos com sorte agora. Eu acho que o povo tocantinense merece um governador simples, mais trabalhador e que ama esse estado. Por isso eu acho que vai ser bom. Em algum momento remeteu o discurso dele à sua região? Claro, ele sempre fala do norte a sul, né? Ele se envolve na questão da saúde
da educação e principalmente das rodovias que estão em péssimas condições, e ele se referiu também ao chamamento de 1.500 policiais novos, que vai fazer com que o nosso estado se sinta mais seguro e o povo possa andar com mais liberdade pelas ruas. Obrigado, deputado Fabião Gomes. Deputado Milton Franco, da TV Assembleia, aqui. Nós ouvimos o discurso do governador, como Costa Constante, Vanderlei Barbosa, a avaliação que o senhor faz e com o que o senhor sentiu em relação à sua região. Olha, o Tocantins agora é uma nova história. É um governo nosso aqui do Tocantins, filho dessa terra. Pela primeira vez na história nós temos um governador genuinamente tocantinense. Então agora o tocantinense está muito esperançoso e nós também, deputado estadual. Hoje o pessoal aqui está todos maravilhados, felizes com esse momento importante que o Tocantins atravessa. E o Vanderlei, eu não tenho nenhuma dúvida que ele vai fazer um excelente governo. Já mostrou nesses 4 meses que está aí, melhorando a saúde, vai avançar agora nas estradas, a educação, pagando, valorizando o servidor público desse estado. Então agora o Tocantins vem para um novo momento, é uma nova história. Eu tenho certeza, não tenho nenhuma dúvida que o Vanderlei vai ficar na história como um grande governador e vai ser reeleito pela vontade do povo. Vai ter mais 4 anos para trabalhar por esse estado, o nosso estado Tocantins. E aqui na Assembleia, os 24 deputados estão aqui prontos para ajudar nas matérias que foi de interesse do tocantinense. Confiantes, né? Confiante. Agora é uma tranquilidade, uma estabilidade. O tocantinense hoje está feliz com o novo governo que tem. Obrigado, deputado Nilton Franco, representante de a sua região, é Piúna. Vale do Araguaia. Vale do Araguaia, é. 14 municípios. 14 né? municípios. Tá bom, muito obrigado mais uma vez, deputado Nilton Franco. Vou contar com você. Cadê ele? Nós temos que passar aqui. Tentar conversar com os deputados, estão espalhados, alguns já saindo. Vou falar aqui com o deputado Eduardo Siqueira Campos. Vamos aguardar aqui, vamos tentar falar aqui com o deputado Eduardo Siqueira Campos. Está conversando com outros deputados. Deixa eu dar um abraço. Eu tenho a honra de estar.
aguardando aqui. Vamos conversar com o deputado Eduardo Siqueira Campos. Isso aí. Melhor aí. Deputado Eduardo, uma palhinha para a gente. Deputado Eduardo, agora o senhor sente que as coisas podem começar a fluir normalmente no estado? Eu acho que o clima aqui do ambiente, da Assembleia, dos prefeitos, fala tudo. O Tocantins se reanimou. O Tocantins está com aquele sentimento de 1988. Está com aquele sentimento de união, de força, de trabalho, de pioneirismo, de gente da pele morena, de gente que não vai embora daqui, gente de todas as cores, de todas as regiões, de todos os estados, mas que escolheram o Tocantins para viver. Então o governador está abrindo uma estrada para o futuro, mas com uma forte referência do passado. Fortaleceu, então, o que ele pensa fazer pelo Tocantins? Muito, bastante. Muito. Ele está muito fortalecido. Hoje foi um dia de fortalecimento dele. Muito obrigado ao deputado Eduardo Siqueira Campos. Estamos aqui aguardando, ver se a gente conversa com o deputado César Ranon. É o deputado federal César Ranon, está aqui conversando com outros parlamentares. Deputado César Ranon. Fotografias aqui é que não falta. Todos querendo guardar a lembrança ou registrar esse fato que é histórico. Não deixa de ser um fato significativamente histórico. Vou tentar conversar aqui com o Juscelino, vereador. Vereador Juscelino, dá uma palhinha pra gente aqui, TV Assembleia.
durante o discurso, o governador não esqueceu dos vereadores, né? Governador Vanderlei, tirei 4 mandatos com ele na Câmara. Ele é um governador municipalista que valoriza o pequeno, o médio, o grande, mas em especial o povo tocantinense, o povo palmense. Ele ama e é curraleiro igual nós, nascido e criado aqui em Porto Nacional, próximo de Palmas, Itacoaruçu. Você acredita que ele saiu mais fortalecido, mais ainda disposto a trabalhar? Agora tem a segurança jurídica, segurança para trabalhar. Quando estava interino, ele já estava trabalhando muito. Com fé em Deus, o Estado vai mudar, o povo vai alegrar. Muito obrigado. Conversei com o vereador Juscelino. Obrigado. Obrigado. Por Palmas, vereador Por Palmas. E a movimentação aqui em cima, no plenário, continua. Os cumprimentos ao governador que tomou posse, Vanderlei Barbosa. Deputado Vanderlei Barbosa tem este ano todo com o seu mandato. E como ele começou respondendo sobre a pergunta da possibilidade de ele se candidatar, ele saiu devagarinho, mas explicando que deu a entender que sim.
Pois é, e a movimentação continua aqui no plenário, principalmente lá na parte de cima do plenário, onde fica a presidência, onde fica a comissão executiva, onde todos estão ainda em torno do governador que tomou posse, Wanderlei Barbosa. Então vamos tentar conversar aqui embaixo com algumas autoridades, com os deputados. A gente tem sempre que aguardar que eles tenham a oportunidade de conversar com a gente, ou seja, para não interromper a conversa entre eles. Conversar com o Léo Barbosa, que é filho do governador, que é deputado estadual aqui pelo Tocantins. Opa, tchau. Atravessar aqui essa multidão para ver se a gente conversa com o deputado Léo. Vamos conversar aqui com o deputado. A Câmara está acompanhando a gente. É uma dessas aqui. Bora. Eu? Deputado Léo Barbosa, filho do governador, tomou posse agora, Wanderlei Barbosa. Um momento bem marcante, né? Verdade. Eu, como parlamentar, participo desse momento histórico para o Estado. É, a posse de um tocantinense que foi subprefeito, foi vereador por Porto Nacional, vereador por Palmas, vice-governador e agora recebe a missão de forma definitiva de governar o Estado, de fazer as políticas públicas necessárias, de fazer os reparos para que o Estado tenha cada vez mais condição de oferecer qualidade de vida ao nosso povo. Então, como político, eu fico muito feliz. Como filho, eu estou muito orgulhoso porque sei do coração, da boa vontade que ele tem de fazer as coisas. Cresci vendo o governador Wanderlei abrir as portas da nossa casa, como vereador, atender as pessoas, olhar nos olhos, dizer sim, dizer não quando tinha que dizer não, mas sempre com muita transparência e com muita vontade de fazer pelas pessoas e de ajudar. Ajudou Palmas, ajudou Tocantins e agora vai ajudar muito mais, se Deus quiser. Como filho, o senhor conhece muito bem as palavras dele, como é que o senhor analisaria o discurso? Ah, o discurso não poderia ser diferente. O discurso é de um homem preparado, que tem mais de 30 anos de vida pública, que passou por todas as camadas da esfera política e chega. Não escreveu nada, né? Não, não. Até porque ele não precisa. Pela vivência, pela história e pelo conhecimento que tem do Tocantins. Então a gente. Eu não esperava de outra maneira. Ele nunca foi de fazer improviso, mas muito preparado, nunca precisou também rabiscar uma folha de papel para fazer um bom discurso, porque conhece, sabe que sempre fala com propriedade dos problemas do Estado e, acima de tudo, daquilo que quer fazer. Deputado Léo Barbosa, muito obrigado por sua participação aqui conosco na TV Assembleia. Opa! Bem, pois é, nós conversamos há poucos instantes com o deputado Léo Barbosa, que é filho do governador, e ninguém mais especial para falar do que ele e do próprio pai, né? Em relação, inclusive, ao discurso.
Vamos tentar conversar com o deputado César Hallum, deputado César Hallum, deputado federal em Brasília e hoje prestigiando aqui a posse do governador Wanderlei Barbosa. Um momento sempre, nesses momentos especiais, o senhor está sempre acompanhando embora em Brasília, mas o senhor vem aqui à nossa capital, Palmas, para acompanhar os acontecimentos. É, Damasceno, eu estava em Brasília, realmente no Ministério da Agricultura, mas tão logo o governador Wanderlei Barbosa assumiu e ele me convidou e me trouxe de Brasília para cá. Eu faço parte da equipe de governo dele, estou na Secretaria de Governo. Estamos aí tentando dar a nossa contribuição para fazer a travessia nesse período que foi assim de tanta insegurança jurídica, dessa instabilidade institucional que o Estado viveu e que termina tudo hoje com essa posse definitiva do governador Wanderlei Barbosa. Acho que volta a reinar a tranquilidade, o equilíbrio e a possibilidade do governador Wanderlei trabalhar já com um planejamento mais a médio prazo para poder atender as demandas do nosso Estado. Acho que esse ato aqui hoje consolida muito o equilíbrio da gestão pública no Estado. Esses afastamentos de governo tem atrasado muito o Tocantins. Eu sempre digo que cada vez que o governo... Questão jurídica, né? Injusto. Cada vez que a justiça afasta um governador, 10 anos de atraso para o nosso Estado. Até você consertar e resgatar a credibilidade, né, no Estado, isso demora muito. A economia sente muito. E agora queremos ver se a estabilidade toma conta do nosso Estado. Aí maior é a questão da credibilidade que vai se esvaindo, né? Sim, a credibilidade, os investidores, aqueles que têm negócio no Estado, aqueles que pensavam em vir para o Estado, né? O próprio governo federal passa a tratar o Estado com desconfiança, porque não acredita que os recursos serão bem aplicados. Então, tudo isso é um problema que o governo tem que ajustar, né? Agora, e ainda ficava aquela onda, vai suspender, vai vir liminar, o governo sai, o governo fica. A gente trabalhava com muita tranquilidade, mas não deixa de ter essa fofoca que acaba causando desconforto. Da agora para frente, não. Agora, com muita segurança. E a sua secretaria? A Secretaria de Governo, ela que trata, né, dessas questões mais estratégicas do governo. Para-choque lá. É, mas está indo bem, está indo tranquilo. Eu acho que conseguimos fazer a travessia. Muito obrigado, deputado César Hallum. Na verdade, ele é deputado, mas a gente sempre chama de deputado. É um costume, né? Falar com o Goiani, jornalista que conhece muito bem da política aqui do Tocantins, né?
conversar com ele aqui. Opa! Goiani, dá uma palhinha pra gente aqui. Vamos conversar com jornalista Goiani, um dos conhecedores aqui da vida tocantinense, da parte política principalmente, que acompanhou desde o início e ainda está por aqui, porque ele é da região. Goiani, um momento bem que você já viu, diferente em outras épocas. E agora a estabilidade, dá para se pensar nisso? Sim, é um momento também que a gente lamenta a forma como o Tocantins tem, vamos dizer assim,